Já faz 7 dias que o meu gato não volta pra casa. Isso é muito vagabundo, velho. Fica saindo por aí pra pegar as gatas, velho. Mano, manda essa música aqui nos grupos da família. Vai que ele escuta aí algum filme e volta pra casa. Que eu já fiz, cadê a vacina? Eu era pequenininho, tipo Plutão. Até você vir do nada e me dar sua mão e me fazer voar por onde eu jamais voei. E com o passar dos anos, olha o que a gente fez.